As taxas de juros de Itália voltam a subir, com o mercado inquieto com o aumento da dívida pública do país. Itália conseguiu vender 8 mil milhões de euros de obrigações a um ano, mas as taxas subiram ligeiramente para 2,76%. O leilão da dívida coincideu com a publicação de dados por parte do Banco de Itália. A dívida pública italiana atingiu em junho o valor recorde de 1,9 bilhões de euros, o que corresponde a 123% do PIB. Em alta está também o déficit no primeiro semestre, devido à contribuição italiana para o resgate de outros países europeus e ao agravamento da recessão no segundo trimestre. A economia contraiu em termos anuais 2,5%, o que dificulta a missão do Executivo. O ministro da Economia reconhece que o país poderá não respeitar a meta orçamental de 1,7% este ano, mas descarta novas medidas de austeridade depois do Parlamento ter aprovado há poucos dias cortes adicionais na despesa.